e bota na rede. Pode segurar que eu só segura. O Neto aqui nas cordas aqui, eu acho que ele vai jogar. Tudo certo. Calaria aí da samba. Na base. Se quiser. Boiado, pode soltar a raca aí, Du. O cabo aqui que vai passar do cara aqui, vocês pegam, mano. Vai, pega. Vai. Diga não quem seja, tem que falar na lata, pois não sou ingrata e tenho um coração.